Fala galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do PokéRadar. Hoje com um vídeo diferente, não vai ser gameplay, vai ser um pouquinho fora do habitual aqui do canal. Até já fiz vídeo assim, na época que Snorlax estava bombando aí, estava causando um alvoroço. Mas eu andei dando uma olhadinha nos resultados de campeonato. Como sempre, tô testando muito deck, tô fazendo muita coisa, gravando bastante. E eu não ando me divertindo muito com esse formato, pra ser bem sincero. Não só com o formato meta, como ele tá, mas tentando jogar com decks paralelos, eu tô sentindo, sei lá, não tá me pegando tanto quanto pegava algum tempo atrás, no começo do ano, por exemplo, tava achando tudo bem mais divertido, e eu tava refletindo um pouco sobre, e é por isso que eu tô aqui no Regional de Dortmund, que talvez seja o maior expoente que a gente tem aí desse formato atual, aí com 1815 players, é muita gente jogando. E eu abri aqui pra gente o top 16, os baralhos do top 16, porque eu andei reparando aí o quanto que o formato parece que tá mais agressivo. Parece que se você perde a moeda e faz um primeiro turno ruim, ou seja, se você queria começar e você é forçado a ser o segundo, e você não consegue um bom primeiro turno, parece que todo o jogo já tá meio que perdido, pelo menos quando o seu oponente consegue rodar bem ali minimamente o deck, né? E eu tava pensando no porquê disso e dando uma olhada nessas listas do top 16, até tentando trazer alguma coisa para vocês. Devo trazer aí essa versão que foi campeã de Dragapult, que eu não tava dando nada para ela, mas depois eu fui ver e tá bem diferente do normal. Fiquei interessado. Eu percebi um padrão, né? E eu quero falar um pouco sobre esse padrão com vocês hoje. Vamos começar aqui pela lista do campeão, porque ela tem duas das cartas que estão até na thumbnail desse vídeo e que eu refleti muito sobre elas, que são o Dusknoir e o Fezandipit X. E o tanto que eu acho que essas cartas estão fazendo mal pro formato é meio que o tema do vídeo de hoje. Primeiro vamos falar um pouquinho sobre a presença delas. Para quem não sabe, Dusknoir pode se auto-nocautear e causar 130 de dano em um Pokémon do oponente. Então você dá um prêmio pro oponente em troca de colocar esse dano. Você pode nocautear muita coisa com isso. E o Fezandipit, ele permite você comprar 3 cartas se um Pokémon seu foi nocauteado no último turno do seu oponente. Se a gente dá uma olhada aqui, ó, a gente vai ver que o Fezandipit, acho que são só 4 listas que não estão usando ele. Ó. Essa aqui não usa, mas usa uma forma de parar ele, né? Que o Iron Thorns não permite Pokémon X ter habilidade. Essa aqui não usa. Beleza. Aqui não usa, né? Porque tem a Kirlia pra comprar carta, acaba sendo desnecessário. Aqui a mesma coisa. Opa, e aqui já é outra parada. É o vídeo de ontem que tá aberto aqui ainda. Mas enfim, cara, muitos decks utilizando Fezandipit e também vocês puderam ver muitos Dusknoir, né? Então a gente tem Dusknoir misturado com Dragapult, misturado com Palkia, misturado com Ogerpon e Raging Bolt, misturado com Terapagos e por fim aqui é mais com mais um Dragapult, né? Isso. E o que que essas duas cartas elas têm em comum e que tem me incomodado e eu sinto que tem dado um pouco essa sensação de que se você perde as duas coisas, né? Você faz um. Você não ganha moeda, ou seja, você não escolhe se você quer ser primeiro ou segundo. E você ainda não consegue fazer um muito bom primeiro turno, você meio que perde o jogo. Ambas essas cartas aceleram muito a partida. O Fezandipit ele acelera porque, assim, qual que era a forma que a gente tinha de lidar com decks agressivos, como por exemplo, tá? Golden Goal é um deck agressivo, Palkia é um deck agressivo, Raging Bolt é um deck agressivo, Mirai é um deck agressivo, Terapagos é um deck agressivo, Regidrago é um deck agressivo. Como que a gente tinha para lidar com isso? Normalmente a gente utilizava Kyssera, Roxanne, formas de diminuir a mão do oponente, né? Formas de disrupt para que ele não tivesse acesso contínuo a recursos. E o Fezandipit ele meio que joga isso fora, cara. Se o oponente tem um Fezandipit, não adianta muito dar Disrupt nele. Ele vai comprar 3 cartas, é bastante coisa. Quando você mistura, por exemplo, aqui no deck de Miraidon. Enfim, não vou ficar caçando aqui só para poder falar aqui, ó. Com o Mew ou com o Greninja, o cara pode sair de uma carta na mão para 7, sabe? Então, isso tornou o meta muito mais agressivo, no sentido, não necessariamente que o Fezandipit torna os decks mais agressivos, mas que ele torna os decks agressivos muito menos vulneráveis. Então, antigamente, se você jogava de Charizard, você usava 3, 4 Kyssera, uma Roxanne, você não ligava de sair atrás, porque você ficava quebrando a mão do oponente, ele tinha muita dificuldade de fazer muitas e muitas jogadas seguidas bem ali.
Hoje em dia não tem mais isso, porque você é forçado a dar algum Fezandipit, aí você ou não tá dando a sua Kisseira, ou você até pode dar a Kisseira combinada aqui com o Countercatcher, só que você não tá tirando a ameaça ali, não tá tirando aquele Pokémon que te bate, então se tornou meio que impossível você fazer tudo. Então é muito difícil você lidar com esses decks muito agressivos, porque se você tá tirando o Fezandip, você tá gastando recurso, tá fazendo uma baita de uma viagem, pra no final ele ainda ter o atacante dele, e ou simplesmente assim com uma maca, volta o Fezandip pra campo, acaba não valendo muito a pena. E isso fez com que o formato todo ficasse muito mais agressivo, porque esses decks agressivos se tornaram melhores, já que eles estão mais consistentes. Então, para você responder à agressividade desses decks, a gente tem, por exemplo, esse deck de Dragapult aqui, que é um baralho que sempre tentou jogar com o Pidgeot ou com o Chato, que abandonou tudo isso e falou, tá bom, eu vou ser agressivo de volta. Então, é um deck que quer fazer Dragapult atacar T2, e ele usa pouca Kisseira, ele até usa mais Countercatcher ali do que a maioria dos decks, mas, cara, não tá se importando tanto com isso, botou o Dusknoir também pra ser ainda mais agressivo, e Charizard tá meio que indo pra esse caminho também. A gente vê listas com Pokéstop e Dusknoir abandonando o Pidgeot pra tentar acompanhar a velocidade desse formato. E outro culpado disso é o Dusknoir, porque você ter um Pokémon que causa 130 de dano aonde ele quiser, tudo bem, você tá dando um prêmio em troca de nocautear um Pokémon, então você tá trocando um por um. Porém, em recursos, às vezes você tá trocando 0 por 2. O que eu quero dizer com isso? Quando você usa um Dusknoir pra tirar, por exemplo, um Charmander do seu oponente. Eu tô focando aqui em Pokémon pequeno, que é o que o Dusknoir consegue nocautear. Você usa o Dusknoir pra tirar um Charmander e você ataca com um Dragapult pra nocautear um Charmander ativo, você tá tirando dois Pokémon dele, ou seja, o cara teria que ter três Charmander em campo pra poder fazer um Charizard no próximo turno. E você gastou um Dusknoir, que é uma coisa que você não se importa, ele só serve pra isso. Então a mesma coisa vale pra tudo aqui. Você pode, por exemplo, tirar uma Tintino contra o Lugia e ainda nocautear um Lumineon. Você tá comprando três prêmios, seu oponente vai estar comprando um, mas você tirou um atacante e ainda comprou prêmio a mais. Você pode até tirar dois atacantes, às vezes, nocauteando um Iron Hands, um Raikou, um próprio Lugia. Porque a habilidade do Dusknoir, muito mais do que facilitar a sua troca de prêmios, ela tá extinguindo muito os recursos do oponente. Então a gente vê, por exemplo, esse deck aqui de Palkia, que ele é 100% focado nisso. Ele quer fazer o Dusknoir cedo, T2 ali, no segundo turno, tirar um bicho do oponente e usar ou o ataque do Greninja Radiante ou o ataque do Greninja X para tirar outros dois. Isso tá sendo muito hostil para decks pequenos. Tanto que a gente vê que Dragapult é um deck que tá, assim, tentando ser hiper agressivo aqui. Abandonou a linha de Pidgeot, colocou uma linha grande de Dusknoir, vários Dracloak aqui como opção de comprar carta também. Dois Rotom, que é pra garantir que no seu primeiro turno você vai finalizar comprando três cartas. Tem que usar o Fezandipit em resposta a essa agressividade do meta. Então a gente vê também, por exemplo, aqui no final, né? Ah! Seria ótimo se aparecesse o deck na frente. Então a gente vê Gardevoir, por exemplo, essa aqui nem é a versão, mas tem gente jogando com dois Doce Raro de novo em Gardevoir, coisa que já não era feita há algum tempo. Ou apelando máximo, né? Usa um Carimbo e quatro Iono, para que assim, em algum momento, e dois Countercatch, então em algum momento você vai conseguir tirar Fezandipit e dar Disrupt. Coisa que assim, esse deck não apelava tanto para isso. Ainda tem essa versão aqui que tá usando o Banette para atrasar, né? Você atrasa o Doce Raro, vai fazendo sua mesa, então... tem sido um marco nesse formato, né? A gente até vê uma versão aqui de Dragapult que utiliza ainda os Pidgeots, mas usa também a linha de Dusknoir, usa também o Fezandipit, usa também os dois Rotoms. Tá todo mundo abrindo mão do Manaphy, que é uma coisa que, cara, meio que te deixa muito aberto se o oponente conseguir fazer Greninja, como esse deck de Palk que consegue, ou esse deck de Golden Go. Então, eu não gosto disso. Eu não gosto de um formato tão agressivo por causa disso, porque você tem dois fatores ali que podem simplesmente destruir o seu jogo. O cara e coroa, que sempre foi muito impactante, óbvio, mas se você dá azar no seu primeiro turno, cara, é difícil você voltar, hein? Imagina que você tá jogando, isso aconteceu muito em live comigo, tá jogando muito de Duestrondo contra Raging Bolt. Perdi o cara ou coroa. O cara mandou eu começar. Puta, ferrou. Já é muito, muito problemático, por quê? Porque eu sei que se em algum momento ele dar Disrupt, ele vai defender Fezandipit, dois Ogre pra um Greninja, vai tacar a mão com sete cartas de novo. Então, o que eu tenho que fazer no meu primeiro turno? Eu preciso passar com um Pokémon de um prêmio na frente, pra que ele não comece comprando dois prêmios. Se eu não conseguir fazer isso,
eu já tô ferrado. Eu já tô absolutamente ferrado, sabe? Então, e o mesmo vale mais menos se eu ganhar a moeda e eu escolher começar, ele tá ferrado, porque no primeiro turno dele, ele vai ter que tentar colocar ali um Pokémon de um prêmio na frente, porque se eu começo comprando dois, dar Disrupt não vai funcionar porque eu tenho Fezandipt e tenho Greninja e por aí vai. Então, eu sinto que é um formato que tá pouquíssimo... pouquíssimo... Eu ia falar familiar, não é familiar o que eu quero, amistoso, pra decks lentos. E eu particularmente não gosto, porque eu acho que quanto mais rápido o formato tá, mais suscetível a RNG, né, a sorte ele fica, né? Quando você tem um, quando você tinha, por exemplo, ali um formato com Charizard sendo um ótimo deck de comeback, junto com Lost Tina, eram dois decks que, cara, você podia estar perdendo de 5 prêmios, você tinha como voltar. Hoje em dia não dá mais essa sensação. Muito por conta do Fezandipt. E essa parte de poder fazer um começo ruim, ela fica prejudicada. Porque o Dusknoir, se você estiver virando um deck que tem Dusknoir, ele pune muito isso. Por exemplo, um deck de Charizard ali que não começou o jogo, ele é o segundo jogador. Ele está enfrentando um cara que usa Dusknoir, meio que ele tem que fazer dois Pidgeys e dois Charmander para ficar seguro. Então já é muito difícil fazer isso. Sendo o primeiro jogador, você não vai ter acesso aí a... Aliás, sendo o segundo, né? Você até vai ter acesso a Poffin, a Parfin para Poffin e tudo mais. Mas não é tão simples você achar dois Poffin ou um Poffin e uma Bola Ninho, sabe? É o primeiro turno, você não tem acesso a tantos recursos. Então os decks, isso também é uma coisa que vai expulsando cada vez mais os decks lentos. E deixando cada vez mais decks como, por exemplo, esse aqui, populares. Por quê? Você não precisa achar dois Poffins, você precisa achar uma Bola Ninho pra achar o Scocabili. O Scocabili vai te comprar um monte de carta, sabe? Então, é isso o vídeo de hoje. Não tenho, assim, um... algo tão... mais pra falar. O que eu tenho pra citar aqui é que os decks que não estão... Inclusive esse aqui usa os dois, né? Usa Dusknoir e Briar, mas se a gente for parar pra ver, os únicos decks... Todos os decks que não usam Dusknoir usam outra forma de comprar múltiplos prêmios. Então a gente tem aqui o Regidrago. Ele usa tanto o Dragapult quanto o Kyurem que podem comprar múltiplos prêmios. A Gardevoir utiliza aqui o efeito do Munkidori para comprar múltiplos prêmios também. Que mais? Banette, mesma coisa. Raging Bolt aqui usa o Briar para comprar a Briar para comprar prêmios extras. Terapagos usa o próprio Dusknoir, né? Lugia utiliza tanto Aeronhands e em alguns casos estão utilizando o Ogerpon para comprar esses prêmios extras ou comprar ou causar múltiplos nocautes. O Miraidon usa mais uma vez o Aeronhands. Aeron Thorns é um pouco fora da curva, né? Raging Bolt aqui eu já citei, usando Dusknoir e Briar. A gente tem o Palkia que utiliza Dusknoir, Greninja e Greninja Radiante como formas de comprar múltiplos prêmios. O próprio deck de Golden Go utiliza o Palkia aqui com Greninja Radiante também para poder comprar múltiplos prêmios, a colônia aqui também. Então é um formato que cada vez mais ele faz com que decks lentos tenham que ter um começo muito explosivo para depois ter a chance de dar comeback, e mesmo assim a chance de comeback não é muito alta pela presença do Fezandipit. Isso me incomoda. Me fala aí, isso te incomoda também? Eu tô fazendo esse vídeo justamente porque eu tava percebendo que eu tava achando o formato um pouco blé, e eu comecei a analisar essas listas, ver o que eu ia trazer e tudo mais. E jogando, eu falei, cara, eu acho que a culpa disso é muito do Fezandipit e muito do Dusknoir. O Dusknoir, pra mim, ele ainda entra um pouquinho mais num problema que é a limitação de novas estratégias. Então, qualquer deck que tem um Pokémon importante e nesse Pokémon importante tenha 130 ou menos de vida, você tá ferrado. Eu tentei gravar recentemente um deck de Drifblim que tem 130 de vida. Cara, a troca de prêmio nem era tão injusta. Mas o fato de que ele conseguia tirar dois dos meus atacantes no mesmo turno era muito complicado. Mesma coisa aconteceu com o deck de Torterra. Uma vez eu enfrentei um cara que tinha Dusknoir. E assim, eu tinha que fazer três Turtwig no começo do jogo, que senão ele levava dois. E eu, sabe, ficava sem ter como atacar. E eu acho que isso é um outro problema, que é mais do Dusknoir do que do Fezandipit. Mas o Fezandipit claramente é um problema maior para a velocidade do jogo, já que ele encaixa em todos os decks. É isso aí, falei bastante, mas eu espero que vocês tenham gostado. Gosta desse tipo de vídeo? Comenta aí o que você acha. Dá a sua opinião, o seu pitaco sobre esse tema em específico, que aí, quem sabe, o feedback de
Uma boa semana pra todo mundo. Tamo junto. Até amanhã com mais um vídeo. Fui.